bem? Sejam todos muito bem-vindos, amigos e amigas ligados aqui no canal da Bet Esporte. Vamos juntos a partir de agora nas emoções do jogo treino, preparação para Daniel Coringa jogando contra o Nofol Bobina, o marroquino naturalizado francês. Neste jogo treino, apita o árbitro, mexe na bola, começa o jogo. 10 minutos iniciais de partida da disputa do X1 entre Daniel Coringa e Nofol. Aí o Nofol já começa no ataque, tentando passar Daniel Coringa. Fez a primeira boa proteção, conseguiu ficar com a posse dela. Vai na primeira ofensiva Daniel Coringa. Conseguiu puxar pelo lado direito, goleirão saiu. Chegou na linha de fundo. Recupera a posse de bola. Vai lá de novo Daniel. Daniel Coringa no jogo treino de preparação para enfrentar o X1 Brasil Combate na próxima sexta, dia 26, em Fortaleza, no Ceará. Lá vai ele, no mano a mano, passou a perna esquerda, finalização! Boa defesa! Conseguiu fazer o desvio, salvando a primeira finalização, Daniel Coringa. A bola voltando de novo aqui a rolar na Sende Sul. Daniel Coringa que fica com ela. De novo vai em busca do primeiro ataque. Aí o Nofol na marcação. Coringa puxou pelo lado direito. Vai bater pra fora. Mais uma tentativa de Daniel Coringa. Dessa vez não conseguiu. Agora vai tentar o primeiro ataque. O francês Nofol Bobina. Lá vem ele. Pra cima. Daniel Coringa. Ligado no lance. Tentou passar, não conseguiu. Boa roubada, sem falta. Agora, cara a cara, pode fazer o primeiro gol! Gol! Daniel Coringa! Balança as redes, abre o marcador. Lá vai o francês, Nofol Bobina, tentou passar, não conseguiu, pediu falta, a arbitragem mandou seguir. Lá vem Coringa, para mais um ataque. Pelo lado direito, puxou agora para a esquerda, tentou passar, o corte feito. A bola saindo pela linha de lado. É posse que favorece ao Nofol. E lá vem ele. Pelo meio de campo. Puxando com a perna esquerda. Coringa na marcação, em cima do lance. Tentou ficar com ela, não conseguiu. Olha o Nofol chegando. Corte feito do Coringa. Mais um contra-ataque do Coringa. Vai ficar mano a mano. O Coringa para finalizar para as redes. Para fora! Tirou muito do goleiro. Essa bola passou perto, mas não entrou. Aí o lançamento em profundidade fez o domínio. Coringa na marcação. Nofol. Com a perna esquerda. Para cima de Coringa. Puxando pela linha de fundo. Vem Nofol no mano a mano. No meio. Coringa na marcação. Marcação acirrada. Marcação em cima. Finalização de longe. Bateu para fora. Nofol Bobina. Que é marroquino naturalizado francês. Que ficou em terceiro lugar no Mundial de X1 de 2021. Ele enfrentou Vassoura nas semifinais do Mundial. Foi derrotado pelo placar de 6-4. Aí no jogo treino X1, Daniel Coringa e Nofol Coringa. Que estreia na próxima sexta-feira, dia 26, em Fortaleza. No X1 Brasil Combate contra Kaká. Valendo o cinturão do X1 Brasil. Olha o Coringa no ataque agora. Essa bola não entra na trave.
Olha o contra-ataque agora do Nofô, vem chegando. Corte feito de Coringa, se recuperou muito bem. Vem para mais um ataque. 1-0 para Daniel Coringa. Vem Nofô. Puxando pelo lado direito, não conseguiu. Coringa roubou. Agora no contra-ataque, cara a cara, vai fazer para fora. Tentativa de mais uma finalização de Daniel Coringa. No chute cruzado, a bola foi para fora. Aí no full. Vem para mais uma chegada no ataque. Coringa na marcação, passou no full. Vai ficar na boa. Coringa se recuperou muito bem. Aí vem Coringa para mais um ataque. Na calma, na tranquilidade. Vai deixar a marcação chegar para mais uma investida. Nesses primeiros 10 minutos, vem Coringa. Conseguiu passar puxando para a direita. Vai ficar na boa. Conseguiu fazer o corte no full. Tentando sair da linha de fundo, Coringa pressionando. Marcação acirrada do Coringa, tentando ficar com ela. Nofô tá sem espaço. Lançamento à frente, vamos ver quem fica com ela. Coringa! Conseguiu ganhar o lance. Simbora para mais um ataque, Daniel Coringa. Para mais uma investida. Vai vencendo pelo placar de 1-0. Nofô vai chegar. Para tentar fazer o corte. Coringa. Tem a posse dela. Com calma, vem puxando. Vem carregando. Lá vem Daniel Coringa. Na direita, driblou, vai ficar na boa! Pro gol! Daniel Coringa, de novo ele! Mais uma finalização, balançou a rede mais uma vez. 2-0 para Daniel Coringa. Aí no full. Vem o francês, puxando para a direita. Coringa na marcação, rouba mais uma. Vem-se embora, Coringa. Para mais um ataque, carregando. Com velocidade, Coringa. Passou, fez a fita, não conseguiu completar a jogada. Nofô no contra-ataque, aqui pelo lado esquerdo, vem carregando, chute! Samuca conseguiu espalmar, conseguiu fazer a defesa. Aí segue a posse de bola agora para o francês, Nofô Bomina. Coringa fazendo seu jogo treino. Que na próxima sexta-feira vai disputar o primeiro cinturão do X1 Brasil Combate em Fortaleza, no Ceará. Vai vencendo pelo placar de 2-0. Aí tem mais uma posse de bola. O Nofô. Vem para mais um ataque pelo lado direito de campo. Com a perna esquerda, tentando passar. Coringa em cima. Coringa ligado. Marcação acirrada.
Não deixa passar Daniel Coringa. Olha aí. Tentou fazer o corte, não deu. Recuperou no foul. A disputa pela bola. No meio de campo. Tentando finalizar o no foul. 2-0 para Daniel Coringa. Vai voltando. Vai recomeçar o jogo aqui no sistema defensivo. Para tentar chamar Daniel Coringa para marcação. Tentar dar o drible. E ficar na boa no contra-ataque. Vamos ver se essa estratégia do Nofou dá certo. Coringa sempre muito em cima. Vai lá para mais uma investida. Nofou. A perna esquerda tentou passar. Coringa recuperou. Vai ficar no ataque. Goleirão saiu. Bateu cruzado. Gol! Daniel Coringa 3-0. Balançou as redes mais uma vez. Vai vencendo. E lá vem Nofou de novo para mais um ataque. Vem carregando para cima do Coringa. Não conseguiu passar. Coringa fechando os espaços. Muito bem. Na defesa. O Daniel Coringa. Vem-se embora para mais um ataque. Vem-se embora para mais uma ofensiva. O Coringa. Um dos grandes atletas de Sijum. Tá aí ele. Coringa. Vem carregando. Na perna direita. Puxando. Saiu do marcador. Recupera o Nofou, não deixa o Coringa passar. Coringa vem de novo para mais um ataque. Conseguiu na esquerda passar o chute pro gol! Gol! Daniel Coringa! 4-0! Fim do primeiro tempo, com os 4 gols de Daniel Coringa. Não deixando o francês atacar, trabalhando muito bem. Também na marcação, fechando os espaços. Samuca não precisou nem trabalhar. 4-0 para Daniel Coringa. Nesse jogo treino, nessa preparação para um grande desafio na próxima sexta-feira, dia 26, em Fortaleza, no Ceará. Na estreia do X1 Brasil Combate. Daniel Coringa contra Kaká, valendo o primeiro cinturão do X1 Brasil. E ainda mais R$50 mil de premiação. Sexta-feira, dia 26, em Fortaleza. 5 jogos com os maiores clássicos, os maiores duelos. Aí o Nofou. Nofou Bumina. Ele é marroquino, naturalizado francês. Ficou na terceira colocação no Mundial de X1 em 2021. Perdeu para o Vassoura nas semifinais. Apesar de um jogo duríssimo. 6-4. Pro Vassoura. Que deixou o francês Nofou no meio do caminho. Acompanhando de dentro do campo todos os detalhes no show de imagens. Toda a expectativa, toda a atmosfera, todos os lances do jogo. Vamos lá para o início do segundo tempo. Mais 10 minutos na conta. Daniel Coringa contra Nofou. E já veio o Coringa no primeiro ataque. Para matar no fundo da rede. Gol! Daniel Coringa. No comecinho do segundo tempo. Pegando Nofou.
dormindo no jogo. Coringa foi lá e fez mais um. 5 a 0. Vem sim, bora no full. Daniel Coringa na marcação consegue fazer o corte. Consegue ficar com ela. Vai sair jogando de novo Daniel Coringa. Vem sim, bora para mais um ataque. Nesse início de segundo tempo. Vai vencendo 5 a 0, jogando tranquilo, na habilidade, na calma de quem sabe, na categoria. Vem-se embora, puxando na esquerda, saiu do nofou, bateu defesaça do goleiro. Rebote de bola, tá vivo ainda. A posse com Daniel Coringa. Vem recolhendo, vem chamar jogo. Lá vem Daniel Coringa. De novo ele. No X1 contra Nofou Bomina. Vem Daniel. Carregando. Na perna direita. Puxou. Saiu do marcador. Se recuperou Nofou. De novo Daniel Coringa. Tentando mais uma finalização. Chegou na entrada da área. Pode bater cruzado. Nofou fechando os espaços. Não deixou o Daniel fazer mais uma finalização. Vai recomeçar de novo. Para mais um ataque. O Daniel Coringa. No meio de campo, ele contra Nofou. Vamos ver, na habilidade do Coringa, passou o chute, defesaça. Chute de longe, o goleirão estava esperto, conseguiu fazer a defesa. Agora é a vez de Nofou. Vamos ver se consegue o primeiro gol, para diminuir o marcador. Nofou carregando, na perna esquerda, Coringa na marcação, foi pro chão, falta marcada. Vem de novo. Tentativa de mais um ataque. Nofou não conseguiu ficar com ela. Coringa recupera a bola. Vai recomeçar mais um ataque. Tá lá Coringa, Samuca, os atletas da Bet Sport. Vem Daniel Coringa para mais um ataque pelo meio, na perna direita. Passou. Lindo lance. Vai fazer. Deixou o goleiro na saudade. Gol! Daniel Coringa. É o sexto. E que golaço. Na categoria. Vem-se embora Nofou, tentando diminuir, tentando passar pelo lado direito. Coringa conseguiu fechar o espaço, roubou essa bola. Chegou na linha de fundo, Nofou tentou a finalização. Defesaça. Samuca. Samuel conseguiu parar a finalização do Nofou. Vem-se embora de novo. Nofou finalizando de longe. Bateu colocado, a bola foi para fora. Houve desvio. Vem Coringa. Para mais um ataque. Não foi que tem a posse dela porque a bola foi desviada. E ele vem carregando pelo lado esquerdo. Ele contra a Coringa. Tentando ganhar o espaço. Fica com a perna esquerda. Tentou fazer o drible. Coringa na marcação. A disputa pela bola conseguiu fazer o desvio. Aí mais uma vez Nofou para tentar diminuir. 6 a 0 para Daniel Coringa.
vencendo com superioridade. Mais uma vez conseguiu bloquear o ataque, afastando essa bola. De novo no full. Vem carregando na perna esquerda, passando pelo lado direito, o Coringa fecha a marcação, ele chegou na linha de fundo, disputa pela bola, vem o chute cruzado, Samuca vai armar o contra-ataque do Daniel Coringa, no full tá atrás, agora é ele o goleiro, Coringa vai fazer, conseguiu defender, Rato! Agora a vez do contra-ataque é do Nofão, a disputa pela bola, Daniel Coringa pediu falta, a arbitragem mandou seguir, tem a chance o Nofão bater para a rede, Samuca! Defesaça! Não deixa passar nada o Samuca! Aí vem de novo no full. Nessa reta final de segundo tempo. Na perna esquerda. Daniel em cima, na marcação, acirrada, sem dar espaços. No full, voltando mais atrás, chamando Daniel para o jogo. Daniel Coringa, sempre em cima, sempre ligado. Sem dar brechas. Vem carregando no full, vai para cima. Conseguiu passar, Daniel em cima, faz o corte, armou o contra-ataque, vai ficar para ele cara a cara. Agora pode fazer! Na rede! Gol! Daniel Coringa, 7-0! Autorizou o reinício. No full. Vem pro ataque, pra cima do Daniel Coringa. Tentou dar o bote, segue com o no-foul. Vem pra cima. No-foul puxando pelo lado esquerdo, faz a proteção com o corpo. Daniel Coringa em cima da marcação. No-foul tentou finalizar pra rede. Essa bola foi muito forte, subiu e foi embora pela linha de fundo. Para mais um ataque agora do Daniel Coringa. Vem carregando. Sem pressa. Vai vencendo pro 7-0. Vai vencendo o jogo. Vai mostrando quem manda. Que goleada. Não foi na marcação. Daniel fica com ela. Marcação em cima do Nofou. Daniel Coringa. Não tem pressa. Vai puxando para um lado, vai puxando para o outro. Vai gastando tempo. O Nofou fica em cima, querendo dar o bote. Daniel tá ligado. Olha aí. Na categoria, na habilidade. Não conseguiu passar. Recuperou o Nofou. Na disputa pela bola. De novo Coringa. Ficou com ela. Vai tentar finalizar. Fez o corte. No full, o Mina conseguiu afastar essa bola, fazer o desvio. Daniel Coringa com ela. Com o domínio. Tranquilo. Voltando o jogo. Ele e o Samuca. Nesse jogo, o treino do X1. Em preparação para sexta-feira, dia 26. Um clássico, um jogo eletrizante. Daniel Coringa contra Kaká. Na disputa pelo cinturão do X1 Brasil Combate. Vem Coringa, vem para cima, vem carregando o chute cruzado para fora. Sexta-feira, dia 26, em Fortaleza. X1 Brasil Combate. Aí Daniel fica de novo com ela. Tem a posse de bola. Vem carregando.
no voo em cima, na marcação, vem Coringa, para mais um ataque, para mais um gol, Coringa, na perna direita, vem para cima, conseguiu driblar, vai ficar cara a cara com o goleiro de cobertura, conseguiu fazer o toque para salvar. Coringa mostrando que sabe na categoria, na habilidade. Tentou de cobertura. O goleirão conseguiu ficar com ela. Aí reta final de jogo. Vem Coringa. Para mais um. Para fazer. Ele contra o francês. Passou Daniel Coringa. O chute cruzado. Defesaça do goleiro. Em mais uma finalização de Daniel Coringa. E fim de papo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 para Daniel Coringa. 0 para o Novo Bomina. Tá lá Daniel Coringa, agradecendo pelo jogo, pelo amistoso, a disputa contra o francês, passando essa temporada aqui no Brasil. Olá, uma boa noite, estamos aqui com o Coringa, Daniel Coringa, que fez um X1 nesta noite contra um europeu naturalizado francês. E aí, rapaz, jogo difícil, mas tu conseguiste superar aí, né? Boa noite. Boa noite a todos. É, agradecer aí o convite do parceiro aí francês, né? A gente tá muito feliz. É, a gente tem um jogo muito importante para sexta-feira e ele aí chegou bem no meio da preparação, né? Feliz demais. É ele que tá começando agora na modalidade, mas muito bom jogador. Ele, se ele treinar e focar direitinho, ele tem muito potencial para a modalidade, né? Mas só que a gente já vem há muito tempo e por isso eu tive a felicidade de sobressair um pouco mais que ele. E ele veio assim justamente para treinar, né? Para pegar a experiência com vocês. E o que é que ele falta mais para ele tentar superar mais os atletas brasileiros? Eu creio que é o dia a dia, né? Eu acho que ele não tem atletas lá para ele poder treinar. E se tem, não tem as instruções certas para poder fazer, porque esse jogo não é só físico, só finalização, tem estratégia também, né? Então, creio que se ele fizesse uma pré-temporada boa aqui, ele tinha muita chance de evoluir, porque ele tem muito potencial, né? Mas, como eu falei, lá na França eu acho que ele não tem a adaptação correta. Mas é muito bom jogador e tem muito talento. E se preparar direitinho, vai dar trabalho aí no X1. E falando sobre o resultado, rapaz, 7-0 e 7 gols vai dedicar a quem nesta noite? A minha família, né? Minha esposa, minha filha Clarinha, minha mãe, minha irmã, toda a minha família e toda a minha rapaziada da minha família SA Bet Sport. Tamo junto. Sucesso, Daniel. Valeu. Parabéns. É nóis. Valeu. Valeu, rapaziada. Falando agora com o Rato, que aí está o seu parceiro europeu, francês, que jogou o X1 nesta noite em treino com o Daniel Coringa. O resultado não foi positivo, mas a experiência para ele aí tem sido boa, né? Para aprender mais com os atletas brasileiros. Boa noite. É, eu acredito que sim. É um cara que tem tudo para engrenar na modalidade. É, um pouco de experiência sempre é bom. E ainda mais com o Daniel, que é um atleta de alto rendimento. E para mim o desempenho dele foi ok, como para mim também que trabalho para isso. Independente de resultado, foi um treino. E isso aí serve de exemplo também, porque como eu tenho sonhos, ele também tem sonhos. E um para um hoje abre portas. Como abriu para mim, pode abrir para qualquer outro jogador que está vindo para a modalidade. E vou tentar aqui um francesinho aqui. Terra brasileira? Tá bom? Sim, gostou? Brasil é good. Daniel é bom, très bon joueur, c'est un athlète, on l'a vu aujourd'hui. Sur les questions physiquement, il est presque prêt. Après, voilà, maintenant, il m'a battu aujourd'hui. Donc, il m'a battu 7-0. C'est un score qui est exceptionnel. Mais après, moi, je garde la tête haute et je reviendrai plus fort parce qu'aujourd'hui, j'étais sur le côté, donc avec le terrain et tout ça. Donc, je vais tout donner la prochaine fois. À la prochaine édition, je serai vraiment prêt parce que aussi Daniel, il est en pleine compétition, il a un match important la semaine prochaine où il doit faire un très gros match pour être le premier mondial.
Donc voilà, après moi je reviendrai plus fort et voilà, Inch'Allah, la prochaine. Sucesso! E mais uma vitória de Daniel Coringa! O Coringa louco! 7-0! Vai chegar com moral em Fortaleza para a disputa do cinturão do X1 Brasil Combate. Valeu, ficamos por aqui com essa goleada de Daniel Coringa da Betsport. Um forte abraço, seu senhor Romildo Lacerda, e até a próxima!